Assim que acabou a energia, o gerador foi acionado, né? Assim como o secretário falou. Mas o gerador foi acionado porque o hospital tinha, mas a região ficou sem energia e o problema só foi resolvido na manhã do dia seguinte. Então, assim, o problema foi que o gerador foi acionado, acionou um compressor e esse compressor ele não teria aguentado esse excesso de energia e por isso o equipamento foi danificado. O secretário disse que em nenhum momento faltou oxigênio. Talvez, já que ele diz isso, né, no meio daquela loucura para tentar salvar aqueles pacientes que estavam graves com Covid, resolveram fazer essa transferência para um hospital de Uruaçu. Mas o fato é que a região ali ficou sem energia por horas. O hospital conseguiu ainda esse pouco de oxigênio para passar para esses pacientes graças ao gerador, que acabou danificando um equipamento. Mas segundo o secretário, ainda tinha energia dentro do hospital. Mas ali a região ficou sem energia durante horas. E a Enel realmente ainda não se pronunciou sobre isso, Marcelo. Eu espero um pronunciamento por parte da concessionária de energia elétrica. A transferência dos pacientes para outro hospital, ao meu ver, Lorena, foi a atitude mais correta ali, porque existia o risco de faltar oxigênio, estava faltando energia. E a equipe médica precisou decidir de forma muito rápida. O que nós vamos fazer? Vamos transferir os pacientes para outro hospital. E aí, infelizmente, 3 desses pacientes morreram. É preciso investigação? Sim. Mas não tinha outra alternativa. Vamos esperar a energia voltar? Sabe-se lá quando que a energia ia voltar? Agora, a Enel é a responsável pelo restabelecimento da energia elétrica, não só no hospital, mas para toda a população que paga e paga caro a conta de luz. É responsabilidade da concessionária, sim. Como é que uma árvore cai sobre a fiação num dia, a energia só volta no dia seguinte? Sendo que é uma região que tem um hospital de campanha para pacientes com Covid-19. E mesmo se não tivesse... Não dá para deixar moradores, comerciantes sem energia elétrica de um dia para o outro. Falta de respeito com a população, falta de respeito com os pacientes que estão internados lá. 4 pessoas morreram, 4 pessoas morreram. E a gente vai cobrar, vamos continuar acompanhando as investigações e cobrar, porque não dá para aceitar. Alguém errou e alguém precisa pagar por esse erro. Obrigado, Lorena, pelas informações.